A moça tá com problema aqui no portão, ó. Aí você parou o portão por quê? De mexer aqui? Você achou que tava com o quê? Tava com um bicho E o que o pessoal falou na internet? que era os bichos que A entravam. lagartixa? né? Lagartixa. É aí, ó. A lagartixa, galera, ó. Tá vendo, ó? Isso aqui, ó. É porque tem uma ventoinha aqui, ó. E ela pega aqui na lateral. Aí é só puxar um pouquinho pro lado, ó. Vou tentar fazer ao vivo aqui, ó. Ver se já... Vou tirar a tampa, né? Pra vocês verem o que tem aqui atrás. E fica... O pessoal vai ficar bravo que eu fico ensinando esse negócio aqui, né? É? Cadê a lagartixa? A lagartixa? Parece que essa ventoinha é grande, hein? Deixa eu tirar ela aqui. Ó, tá vendo? Ó? É isso aqui que pega, ó. Que fica pegando aqui na lateral, ó. Que ela gira, ó. Tá vendo, ó? Não tem barulho. Ó, tá... Parece que ela tá... Ah, aqui, ó. Chega aqui pra tu ver. Ela derreteu, ó, por causa do calor, ó. Ó lá atrás, ó. Tá vendo? Ela tá torta lá.